goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Boa tarde, pessoal. Estamos começando mais um programa sobre Ana Morgana pela Rede Vai TV. E hoje eu tenho um convidado muito especial, o meu amigo João Carlos. Ele é tarólogo, astrólogo, terapeuta holístico também. Seja bem-vindo ao nosso programa, João Carlos, e à Rede Vai TV também. Tudo bem? Obrigado, Morgana. Tudo bem, estou à disposição para a gente falar um pouco sobre tarô, astrologia e sobre a parte holística como um todo. E você, né, meu amigo, é mil e uma utilidades, né? Olha, é astrólogo, é tarólogo, é terapeuta holístico. Olha que maravilha, quantas funções uma pessoa só. Exato, até que para um capricorniano estou bem diversificado. Normalmente capricornianos são mais assim de seguir duas coisas só e um quilômetro, eu estou bem diversificado. Né? Mil e uma utilidades, né? Os clientes que chegarem até você vão se sentir realizados, porque é muito difícil encontrar uma pessoa, né, que jogue assim, dois, três oráculos, né, que ainda é terapeuta holístico, né? Que maravilha, parabéns, viu? É pura dedicação você, hein? Obrigado, eu agradeço aí a oportunidade de estar com o seu programa. Amém, eu que te agradeço, viu? Foi, assim, você muito carinhoso, muito atencioso comigo desde o primeiro momento que eu entrei em contato com você. Gratidão, viu? Sabe o que eu gostaria de saber? Eu queria saber como é que é os seus atendimentos, presencial, online, por causa aí da pandemia, como é que tá? Então, assim, antes dessa história da pandemia, eu sempre dava prioridade, principalmente o tarô, para fazer o atendimento presencial. Mas com a pandemia, a gente todos tivemos que nos reinventar. Então, eu também agora, a partir da pandemia, comecei a fazer mais atendimentos online também. No caso do mapa astral, eu consigo fazer sempre sem ser presencial, porque a pessoa passa os dados dela, eu converso um pouco com a pessoa, mas depois eu pego os dados e consigo fazer o mapa sem a presença da pessoa. Mas o tarô, até um tempo atrás, eu dava preferência por fazer o atendimento presencial. Mas mesmo antes da pandemia, tinham pessoas que moravam em outros lugares, não era possível fazer o atendimento presencial, mas fazer online também. E também dá certo, não existe nada de errado, né? A única coisa é que a energia da presença, ela realmente é mais atuante, mas também nada impede que a gente consiga fazer um bom atendimento online também. Sim, isso é maravilhoso. Né? Porque tendo os dados da pessoa, fica fácil, né? O mapa astral eu sempre fiz à distância, não tem muito problema. O tarô que antes da pandemia dava preferência por fazer presencial, mas também nada impede que seja feito online. Já fiz vários atendimentos online e a qualidade é igual, é parecida. Sim. Amiga, agora me fala, quais são os dois oráculos que você joga? Então, eu utilizo o tarô de Marcélia e o tarô de Hanson Roberts. O tarô de Marcélia é um tarô mais conhecido, né? Muitas pessoas que nem têm muito contato com o tarô, alguma vez já viu essas figuras, por exemplo, aqui, ó, só para dar um exemplo sobre esses, que é o tarô de Marcélia. E eu também utilizo o tarô de Hanson Roberts. Porém, no começo dos meus atendimentos, lá em 2012, eu também utilizava dos arcanos menores. Hoje eu só utilizo os arcanos maiores. Eu vou dar uma explicação rápida sobre essa questão. Os arcanos maiores, basicamente, é aquilo que o universo quer que você faça. Os arcanos menores respondem as questões mais objetivas. Só que eu consigo responder tanto as questões objetivas como as questões mais profundas
através apenas dos arcanos maiores. Então, hoje eu não utilizo os arcanos maiores. Lembrando que a palavra arcano quer dizer mistério, a palavra tarô quer dizer rota, né? Desvendando o mistério, você tem a rota. Os arcanos é popular carta, né? As cartas. As cartas. Sim. Amigo, e o baralho de Ram Robson, hein? Me fala uma coisa, é muito difícil a gente falar, né, comentar que já jogou esse, né, que já fez consulta até com esse baralho. Parece então, ser... Então, deixa eu explicar. É, o que acontece? Quando eu fiz o curso de tarô na Uma Universidade Holística, que é uma escola holística muito bem conceituada em São Paulo, com o professor Alexandre Garzelli, que é um grande ocultista, ele é tarólogo, numerólogo, faz parte de várias escolas iniciáticas, é uma pessoa que tem muito conhecimento, muita sabedoria. Ele que deu a dica de alguns tarôs que a gente poderia utilizar na época do curso e falou sobre esse de Hanson Roberts. E eu fiquei encantado porque as figuras são muito bonitas mesmo. Só que no começo eu tinha ele apenas como apoio, mas eu utilizava mais o tarô de Marcela. Continuo utilizando, mas hoje eu consigo mesclar um pouco dos dois, o Hanson Roberts com o tarô de Marcela. Maravilha, né? Deve ser fantástico. Eu dei assim uma pesquisada no Google e vi, né, esse oráculo e eu achei ele divino, maravilhoso mesmo. Parabéns, sim, viu? Sim. E assim, meu amigo, você participou de algumas feiras, né? Você pode contar um pouquinho para nós, entender o referente a essa participação tão especial sua? Claro. A primeira feira que eu fiz, que eu participei, foi uma feira em Osasco, no Espaço Holístico, que isso foi por volta de 2013, porque eu terminei o curso de tarô e já logo comecei a fazer os atendimentos. Depois, em 2013 mesmo, 2014, não me recordo, mas foi por aí. Eu participei de uma feira também holística na Vila Maria, aqui em São Paulo, e a cereja do bolo, claro, foi a minha participação na Mystic Fair, que é uma feira esotérica e mística das mais divulgadas e conhecidas, né, aqui no Brasil, aqui em São Paulo, se não me engano, tem no Rio também. E eu fui convidado pelo site da Astrocentro para ser oraculista em 2015, lá na Mystic Fair. Maravilha, hein? Muito bom. E também um amigo participou assim de um programa, né, por internet, pela uma TV por internet, né? Sim, 2016 é MKK, uma programa de internet, e um outro programa também que agora não me recordo bem o nome, mas foram duas participações. Essa e outra foi em 2017, a MKK foi em janeiro de 2016. E teve um programa de Gostei rádio. muito, fiquei. Teve um Então, programa é de. esse programa de rádio. Sim, esse programa de rádio, que eu agora não me recordo o nome da rádio, mas foi bem interessante, foi muito bem conduzido. Da MKK também foi muito bem conduzido o programa. Me senti bem à vontade, como eu estou me sentindo aqui à vontade com você também, nessa participação. Obrigada. Obrigada, amigo. Olha, sinceramente, sabe, eu tenho certeza que você terá muito sucesso, pois você é uma pessoa muito dedicada pelo que o histórico que eu li seu, né? E também o seu trabalho muito sério. E eu só desejo para você muito sucesso, sabe? E que você possa, sabe, caminhar aí muitas fronteiras, porque você é muito dedicado. Parabéns. Agradeço. Aliás, como capricorniano que eu sou, os capricornianos são dedicados, mesmo que não consigam com facilidade as coisas, mas vão perseverando porque vão abrindo o caminho, né? Sim, Eu ó. queria só, se tivesse um tempinho, dar um exemplo só, bem assim, bem curto, desse atendimento, de um atendimento que eu fiz na Mystic Fair, que eu acho que é um bom exemplo, assim, para poder... As pessoas terem ideia de como é meu atendimento como tarólogo, né? Por favor. Quando eu participei da Mystic Fair, teve uma moça que se sentou na mesa lá que eu estava atendendo no site da Astrocentro, na Mystic Fair. E claro que muitas vezes as mulheres têm essas que vem traz essa questão, essas questões amorosas, né? Ai. É, 90%, mesmo que tenham outras questões envolvidas, tem a questão amorosa no meio. E aí ela sentou e eu dispus o tarô. Eu me lembro até hoje dos três arcanos que saíram. Não sei se foi nessa ordem, mas foi o namorado, o carro
E a estrela. O que que eu disse para ela? Olha, você até agora, você estava acostumada a se relacionar com pessoas de um certo nível social, de uma certa estrutura social. Eu acho que talvez agora o tarot está apontando que é o momento de você diversificar um pouquinho. Se você quer namorar, um relacionamento, um outro tipo de relacionamento, é bom você começar a diversificar e não ter medo, vergonha, de encontrar pessoas diferentes desse nível que você está, que você já conhece. E aí ela vem e fala uma seguinte frase que eu achei assim excelente, que eu pude avaliar bem, e o Tauro já tinha avaliado também. Eu estou para conhecer um peão. E aí, o que que eu deduzi? Um lado dela estava preso, essa questão de família, né, de criação, de família, e o outro lado dela queria ousar. E o Tauro já tinha apontado isso antes dela verbalizar essa frase, através desses três arcanos. O namorado colocando a dúvida, o carro mandando ela seguir mesmo que seja por caminhos diferentes, e a estrela dizendo que existia, que ela deveria partir para a simplicidade das coisas. Assim, em vez de você olhar o aspecto social, olhar a essência, olhar outros aspectos da pessoa que ela não estava observando antes. Então, o tarô já tinha me informado isso, e com essa fala dela ficou tudo mais claro. Amém. E outra, né? E tem pessoa, ainda bem que você se deparou com uma pessoa que realmente entendeu, né, o que o tarô falou, porque tem pessoas que falam, não, vê direito aí, porque eu, não, eu quero isso, eu tenho que ser assim, tem que ser o jeito que eu quero. Geralmente, as mulheres não entendem, sabe? Elas ficam assim, cegas, né? Por um amor que não vale a pena, por um amor que não vai dar certo. Nosso trabalho é informar, é orientar, mas tem pessoas que não aceitam. Ainda bem que a moça entendeu, né? É complicado. Complicado. Eu tive também um outro exemplo rapidinho. Esse foi o atendimento online lá em Minas Gerais. Aliás, a moça de Minas Gerais. Eu fui fazer o atendimento para ela. Eu percebi que ela estava aflita com questão de relacionamento. Depois o tarô e saiu o arcano da torre. Normalmente o arcano da torre diz, olha, é melhor você repensar, porque se não fizer o universo, vai fazer as coisas não acontecer para que você possa repensar e começar um caminho novo. E ela, mas eu gosto muito, eu estou apaixonada. Eu pensei assim, olha, eu estou percebendo a sua aflição, você está com alguns bloqueios emocionais, algumas situações bem complicadas. Se eu fosse você, eu iria procurar uma ajuda de um psicólogo. Porque o tarô ajudou até aqui, nessa questão agora daqui para frente, o que vai ser importante é você fazer uma terapia para você equilibrar essa questão emocional sua. Ela aceitou, né, a dica, um mês depois ela volta, retorna o contato comigo, fala que estava feliz, estava fazendo terapia e já tinha encontrado até uma outra pessoa. Aí ela falou para a senhora, mas eu fiz um trabalho para essa pessoa ficar comigo. O que que eu faço? Olha, se você acredita em alguma religião, você pode ir numa igreja, fazer uma prece, mas só o fato de você ter percebido que o caminho não é esse, já foi o seu grande aprendizado. Sim, com certeza. Que bom, né? Graças a Deus. E na verdade, né, amigo, nós somos tudo, né? Psicóloga, psicoterapeuta, nós somos... como é que fala? Psiquiatra. Na verdade, quando a pessoa chega até nós, a pessoa está totalmente destruída, né? Sim, então, ali nós somos tudo. O anjo de guarda, a pessoa se agarra em nós como se parece que, né, ia morrer, que tem que se segurar na gente, né? E é importante o nosso trabalho, né? Nosso trabalho de tarólogo, nosso trabalho, porque muitas das vezes um conselho abre, né, os olhos da pessoa e a pessoa entende. E isso ajuda muito, né? Sim, sim. Agora, amigo, eu gostaria, por favor, que você desse uma olhadinha aí, né, no baralho, que eu adoro. Falasse, nós estamos enfrentando nesse país aí uma pandemia, agora sim, já chegou a vacina. E eu gostaria de saber, né, o que que o baralho de Marcélia, né, que aqui eu pego várias opiniões, ele pode nos ajudar, nos orientar, ou mesmo nos acalmar, né, se vai dar certo, se vamos atravessar essa pandemia aí, logo, logo vai acabar. Por favor, amigo.
Certo, eu dispus aqui o tarô de Marselha e saiu esse arcano aqui, não sei se dá para ver, que é o arcano da estrela, arcano 17. É bom, esse arcano fala que é uma esperança, realmente a vacina está aí, da gente sair dessa situação, só que vai demorar um pouco. Então, a velha dica está valendo, usar máscara, se preservar, usar álcool em gel, lavar bem as mãos. E esperar, né, que todo mundo possa ser vacinado, e realmente o tarô aponta que essa que a gente vai vencer essa batalha, mas vai demorar um pouco, né? Amém, né? Amém. Mas a esperança, essa luz no final do túnel, quando a gente tira esse arcano da estrela, que é um arcano bem positivo nesse ponto. Não vai ser nada para resolver agora, mas no tempo certo a vacina vai fazer o efeito, as coisas vão voltar ao normal, né? Se é que vai existir esse normal, ou não, enfim, as coisas vão começar a entrar no eixo. E só que a gente tem que continuar nos precavendo, por enquanto, né? Sim, ai, amém, né? Porque olha, Claro, tá difícil, a gente tem que realmente. no povo também, né, amigo? Tem que cooperar, né? Porque ninguém tá cooperando, né? Com nada. É isso, as pessoas têm que realmente ter um pouco mais, realmente cooperar, ficar em casa, não aglomerar. Claro, a gente sabe que as pessoas têm que sair, têm que exercer suas atividades, mas na medida do possível, ficar em casa, não ir para balada, nada disso, e realmente ter essa atitude para pensar não só em si, mas também pensar no próximo também, que é fundamental. Não, e não tá fácil, né? Porque não sei se você viu as reportagens. É o seguinte, não teve carnaval, mas o povo fez carnaval, né? Não pode ter aglomeração e o povo fez. Não pode ter pancadão e o pessoal tá fazendo. E o povo não ajuda, porque eu acho que se o povo ajudasse, não teríamos chegado a essa situação que nós estamos vivendo hoje, né? Também acho, concordo com você, porque não adianta o povo achar, eu vou aglomerar aqui, não vai acontecer nada, vai acontecer, esse é o problema. Aí você coloca isso à décima potência, que um fez uma festa aqui, outro fez uma festa ali, e o resultado, infelizmente, está aí, né? O amigo, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o oráculo do Hans Roberts. Tem-se uma visão também como o baralho de o tarô de Marselha? Eu não consegui compreender a questão. Você falou do tarô de Hans Roberts com relação ao tarô de Marselha, não consegui compreender Isso, bem a isso. questão. Qual assim a diferença de um para outro? Dá para Ah, sim. identificar as mesmas, por exemplo, uma pessoa chega quer saber sobre a parte amorosa. Ele também responde à parte Não, amorosa? mas responde da mesma forma, que a configuração, né, as figuras são diferentes, né? A forma, enfim, as figuras são diferentes, mas o resultado é o mesmo. Você consegue, eu consigo responder uma questão, sei lá, amorosa, profissional, qualquer outra, com o tarô do Hanson Roberts, bem como com o tarô de Marselha. Você pode mostrar para nós aqui um pouquinho, só Claro. um pouquinho? Deixa eu pegar um arcano qualquer aqui, só para mostrar. Esse tarô eu acho ele muito bonito, ele muito bem acabado, né, as figuras dele. Sim. Esse aqui, por exemplo, é o arcano zero louco, né? Olha, lindo. Você vê que é bem diferente. Eu vou até pegar o do Marcelo para ver que é bem diferente, são configurações diferentes. Ele é importado, né? É importado. Esse é importado. O do Marcelo eu comprei. Não, né, aqui não é importado, mas esse do Hanson Roberts é importado. Ó, esse aqui é o arcano do louco do tarô de Marselha, né? É bem diferente, né? A pintura, a imagem, tudo. Eu acho muito bem acabado esse tarô, muito bonito. As Sim. figuras muito bem elaboradas. É que assim, o tarô de Marselha ele é mais tradicional, né? Sim, verdade. Muitas, né, e muitas pessoas jogam, né, o tarô de Sim, Marselha. sim, sim. Mas esse outro ele é muito difícil, é difícil de ouvir alguém que joga ele.
Eu me lembro que na época que eu adquiri foi, acho que nem sei se está aberta ainda, porque agora como as pessoas conseguem baixar as coisas pela internet, a Livraria Cultura acho que fechou até. Foi na Livraria Cultura que eu consegui encomendar, tinha só uma unidade, eu dei até sorte, isso faz uns 7, 8 anos atrás, e eu consegui adquirir esse tarô, mas é difícil você ver alguém utilizando o tarô do nosso modo, isso é verdade. Amigo, eu preparei o seu programa da MKK e eu vou pedir para o pessoal da produção colocar uma palhinha só da entrevista que você fez, tá bom? Nossa, agradeço, gratidão. Foi maravilhoso. Algo profundo no tarô, né? Entendi. Não ia associar aos conceitos desse grande psiquiatra e psicólogo Carl Gustav Jung com o tarô se não percebesse um sentido muito profundo nisso. Entendi. Então, é um dos livros que eu utilizo. Tendo o livro do meu mestre, vamos dizer assim, o José Alexandre Garzeri, que é um grande ocultista, chama-se Os Mistérios dos Arcanos, acho que é os mistérios dos Arcanos. Você coloca lá no Google, você vai achar facilmente. Esse livro do meu professor Itaro, acho que vocês só vão achar, penso eu, na Livraria Cultura, até da Avenida Paulista. Da Paulista, fácil. Certo. Aí tem um tarô mitológico que associa o tarô com a mitologia grega, muito interessante. E tem um também chamado Curso de Tarô e o Seu Uso Terapêutico. Esse livro ele é sensacional porque ele também é muito profundo. Então existe o autor fala de tarô, de cabalá e também associa o tarô com astrologia, os arcanos do tarô com astrologia. É muito. São essas indicações para quem queira conhecer. De uma forma mais profunda, né? Entendimento, né? Legal. Para não sair lendo qualquer bobagem ou não achar que o tarô é aquilo que os picaretas fazem, né? Que infelizmente, né, em todos os âmbitos, né, hoje existem picaretas, né? Sim. Principalmente em Brasília tá cheio. Tá cheio. Desculpa. Pessoal, estamos voltando. Vocês viram que maravilha de entrevista na MKK? Nossa, amigo, o pessoal lá também parece que é tudo esotérico, né? São, sim. Realmente a entrevista foi muito bem conduzida. Sim, verdade. É um rapaz, assim, super simpático, né? Sim, sim. Qual é o nome bem dele? Simpático. Puxa, faz tempo, né? É Marcos, eu acho. Se não me engano, é Marcos. Mas faz um tempo já. Mas se não me engano, é Marcos. Ai, foi maravilha, hein? E nas feiras, você também ficou todo tímido, amigo? Assim, você conseguiu, né, ter uma desenvoltura legal? Não, mas você acha que eu tô assim? Eu não acho que eu tô tão tímido, não. É que, assim, é meu jeito de capricorniano, mas não, nas feiras você tem que se soltar um pouco mais, né? Você tá diante do consulente na sua frente ali, as coisas acontecem, você tem que se soltar um pouco mais. É que eu tenho esse meu jeito de capricorniano. Você vê que eu estou me apresentando aqui sem nenhum tipo de uma roupa especial. Eu sempre, quando eu vou fazer meus atendimentos, é com calça jeans, camiseta, eu não coloco nenhum tipo de adereço, né? Cada um, mas é a minha forma mais simples, né, de apresentar. Agora, eu como sou mulher e gosto de estar emperequitada, eu vivo parecendo uma árvore de Natal. Não, mas isso é normal. Tem pessoas que gostam, né, de usar uma roupa, um adereço diferente, uma coisa mais específica, né, de místico, e cada um, é que eu sempre me apresentei, inclusive nas feiras também, nos atendimentos, calçadinhos e camiseta. Que bom. Amiga, agora sim, eu também vi que você deu uma palhinha aí no programa, acho que foi na MKK, não foi? Sobre a música, né? E eu queria saber se você escolheu alguma coisa para dar uma palhinha para nós aqui. Eu escolhi uma canção, que é essa canção, que eu falo a verdade, eu nem sei o nome, mas eu acho tão bonita. Te ofereço paz, te ofereço amor, te ofereço amizade, ouço suas necessidades, vejo tua beleza, sinto os teus sentimentos. Humilda, sua sabedoria foi de uma fonte superior,
reconheço essa fonte em ti. Trabalhemos juntos. É que eu peguei meio de improviso, assim, entendeu? Ah, que legal, muito bom, meu parabéns. Ah, eu acho tão legal, sabe, fazer assim, entrevista e tendo assim algo musical. Eu acho que fica tão legal, sabe? Muito legal mesmo, né? Poxa, amigo, estou muito feliz de você ter participado do programa. E eu vou dar um recadinho, que é um parceiro do nosso programa. A Fax 55, impressão digital. Queria mandar um beijo muito especial para o senhor Flávio, que é o diretor-presidente da empresa. Ele faz um trabalho maravilhoso, sabe, rótulos, tudo em relação à parte de impressão digital. É maravilhoso. Um beijo. Continue conosco, seu Flávio. Muito obrigada. Voltando, amiga, agora. Amiga, eu gostaria de perguntar para você se você tem assim, algum recadinho, né, para dar para o público, de incentivo, né, de uma dica bem legal, entendeu? Para as pessoas terem fé, né? E para nós passarmos juntos, né, essa pandemia, mas na paz do Senhor, né? A gente tem que realmente acreditar que é uma situação que está acontecendo, mas que vai passar, e que talvez ela veio para que haja algum aprendizado coletivo, inclusive, mas que vai passar e que a gente não se desespere. Eu sei que o momento é complicado, muita gente está perdendo entes queridos, mas a gente tem que acreditar que isso vai passar. Nós tivemos em 1918 uma pandemia da gripe espanhola. Naquela época, a gente não tinha nem os recursos que temos hoje, e passou, as coisas aconteceram, a vida continua seguindo em frente, as pessoas continuaram seguindo o seu caminho, da mesma forma agora com muito mais tecnologia, muito mais chance da gente combater esse vírus do que naquela época, né? E eu acho que é isso, tenha fé, esperança, sabe, não se descuide, acredite na ciência, nessa hora a gente tem que se apoiar, pode se apoiar na fé, na religião, excelente, mas também acredite que o que vai salvar do ponto de vista de vacina é a ciência. Sim, verdade. E tivemos a gripe espanhola, tivemos, né, N1H1, tivemos febre amarela, né, que não tinha vacina para todo mundo, as pessoas viviam nos postos, né, desde madrugada, dormindo às vezes, né? Foi terrível também essa situação, né? Se formos comparar o que nós já passamos, né? É glória a Deus mesmo, né? Eu acho que assim, a gente tem que se apoiar nesse passado que eu falei. A gripe espanhola, que também foi uma pandemia muito grande, passou. Essa também vai passar. A gente vai seguir a nossa vida. Amigo, deixa eu te falar uma brincadeira agora. Quem levou os gafanhotos? O pessoal está perguntando, né? Porque tinha. Cada hora aparece alguma coisa, depois só ninguém sabe onde está. Acho que os gafanhotos estão em Marte. Não sei, também agora vou brincar também. Estão em Marte lá. Meu amigo, você que é astrólogo, né? Com certeza deve ter ido para lá, porque olha, eu vou te falar. Cada hora é uma coisa, né, que aparece. Eu tenho certeza né, esperemos em Deus que esses vírus, essas doenças que vão aparecendo, né, no recorrer dos anos, que não vai parar por aqui. A gente sabe que vai vir outras também, né? Os patógenos, Estão falando que é fim de mundo, que sempre vai ter outras doenças. Até um recado, a gente não entra nessa história de fim de mundo, não entra nesse tipo de energia negativa. Assim, por tudo que eu estudei da espiritualidade, não vai aonde, não vai acabar. O que vai haver, segundo até a visão espírita, que eu não sou espírita, mas eu respeito e
e tem um carinho muito grande pelo Espiritismo, que é quem nós estamos passando da época de expiação para um momento de regeneração. O planeta está mudando de energia. Não vai acabar, ele vai simplesmente mudar de energia. Vai ser uma energia mais baixa para uma energia superior. É isso que vai acontecer. E quanto mais a gente vibrar nessa energia superior, melhor para nós e para o planeta como um todo. Sim, com certeza. E se todos, né, tivessem a consciência de pensar positivo, né, seria uma energia muito maior, né? Sim. Amigo, eu quero agradecer imensamente. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pela sua atenção, muito obrigada por ter participado do nosso programa, né, do programa Cigana Morgana e da Rede Vai TV. Espero vê-lo mais vezes aqui. Quando você quiser voltar ao nosso programa, entre em contato comigo, você tem meu contato, tá bom? E desejo muito sucesso a você, amigo. E desejo muita sorte para você, que você é uma pessoa maravilhosa. Muito obrigada, viu? Então, eu que agradeço a oportunidade. Eu queria só mandar um abraço para dois tarólogos queridos, né, amigos meus, que é o professor Alexandre Garzelli, que foi meu professor de tarô na universidade, e a grande taróloga Cíntia Lumina Rappo, que eu tenho um apreço muito grande também. Gostaria de mandar esses dois abraços. Com certeza eles vão ver. Amigo, muito obrigada, viu? Um beijo para você, tá? Eu que agradeço. Muita paz a todos. Amém. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us.